Bom dia, gente. Aqui é a minha caixa do cantinho. Hoje eu até estava pensando em fazer um vídeo sobre outras coisas, mas apareceu uma espinha. Ah, eu com espinha não faço vídeo, não. Então, vou mostrar a caixa do cantinho que apareceu no vídeo dos pincéis da Sigma. E tem muita coisa aqui. Muitas coisas eu já falei no blog, muitas coisas não. E às vezes por esquecimento mesmo, ou então às vezes porque eu prefiro usar bastante para poder falar melhor sobre o produto. E então vamos começar logo aqui, porque senão vai demorar. Essa caixa de acrílico, isso aqui é a vida como ela é, viu gente? O que que acontece? Eu uso na hora que a minha mão tá sujinha de maquiagem, alguma coisa assim, aí às vezes ela acaba ficando manchadinha. Acho que eu vou ter que lavar, porque muita coisa não sai. Mas é aquela caixa de acrílico com divisórias, que inclusive eu tenho ela no blog para vender. Já mostrei uma outra vez que é o mesmo modelo que eu uso para guardar minhas bijuterias. Já fiz um post também no blog sobre isso. A minha última aquisição que era para ficar aqui é o Porcelain Pink, é o Skin Finish da MAC que eu comprei por agora. Mas não tá cabendo, então vou ter que arrumar outro lugar para ir. Aqui eu coloco corretivos nessa primeira parte, também tem essa divisória, e eu coloco os corretivos. Essas aqui são as canetas iluminadoras Prep and Prime e o Touche Eclair da Yves Saint Laurent. São os dois que eu tenho no momento. Esse aqui eu já mostrei no blog. Já. Esse aqui praticamente acabou. Tô guardando ainda, mas esse aqui já quase não tem mais nada. Esse é o último corretivo que eu comprei da Makeup Forever. Ainda vou fazer um post sobre ele. É muito bom. Só que eu achei. Não é muito pro dia a dia. Vou explicar por quê. Pelo menos pra mim, né? Esse aqui é um que eu já não uso mais nos olhos, mas eu achei uma utilidade legal para ele. É, já tem muito tempo, ele já tá velho, não uso mais no rosto, mas o que que eu faço? Eu coloco uma gotinha no meu hidratante, porque ele esconde muito bem vasinhos na perna. E depois da minha gravidez, principalmente da segunda gravidez, eu fiquei com mais vasinhos, então fica legal fazer isso. Truque, viu, meninas? Aqui é o corrector da Bobbi Brown. Fica aqui também, já mostrei no blog. Ah, gente, isso aqui é uma amostrinha, olha que bonitinho. Quando eu fiz uma compra na loja Glamurosa, eles enviaram uma amostrinha desse batom aqui, ó. Alguém já ouviu falar? Nunca tinha ouvido falar nessa cor. Pra falar a verdade, ainda não usei. Tá aqui a amostrinha. Eles colocam dentro desse potinho o batom. Esse é o Pro Longwear, corretivo da MAC. Aqui eu coloco os pós e as bases, aqui ó. Então vamos começar. Esse é Studio Tech. Esse aqui eu ainda não descobri, gente. Eu não fiz post sobre ele ainda porque eu não descobri para que que isso serve. Fala sério, MAC, para que que você fez isso aqui? Beauty Powder. Eu vi um post da Damaris. Fiquei encantada, a Damaris do Village Beauté. Fiquei encantada com o beauty powder dela e achei que todos os beauty powder da MAC fariam aquele efeito. Mas o dela é outro, esse aqui é o Alpha Girl. Ele não faz nada. Depois eu ainda descubro pra que que ele serve, eu vou ver se eu mostro num post. Ele só é bonitinho porque ele tem uma estampa de flor na frente, mas fora isso ele não serve pra nada. Esse Prep and Prime é um pó de finalização transparente. Blot. Ai, esse é a minha paixão. Olha que coisa linda. É o Extra Dimension, é o Skin Finish Superb esse aqui. Olha lá. Ele é maravilhoso. Tô devendo. Podem me cobrar. Esse é um pó da Shiseido que já tá nas últimas. O bronzer da Too Faced é lindo, aquele que tem estampa de oncinha. Muito lindo, né? Ai, gente, isso aqui eu ponho depois, tá difícil. Aqui, o Studio Fix.
Já falei também sobre ele no blog, muito lindo. O iluminador da Yes, que é dourado, muito legal. Aqui é um pó mineral da Mary Kay. Já mostrei ele no blog. Minha última descoberta foi borrifar água termal junto com ela, que fica muito bom. E esse aqui é na verdade eu uso como iluminador, porque ele é muito brilhante. É da Milani e eu já mostrei no blog também, quando eu tinha meu primeiro blog. Ele é muito lindo isso aqui. Toda vez que eu uso, alguém me pergunta o que, que eu tô usando. Esse aqui, ó, e é baratinho. Lá, né? Que eu não sei. Esse aqui também, esse da coleção da Mulher Maravilha. Gente, olha só o estado. Esse, eu te falar, dos produtos que eu tenho, acho que é o... Ele até sai correndo de perto de mim. É o que eu uso mais. O iluminador já tá assim, tem uma camadinha fina, de tanto que eu já usei. E o blush eu uso demais também. Esse aqui foi o produto mais usado, tem sido mais usado, sei lá, nos últimos 2 anos. Com certeza é isso. Tanto é que ele sempre fica por cima, porque é o primeiro que eu pego pra levar na bolsa e tudo, é esse. É o que eu mais uso. Aqui, minha última descoberta, não sabia que era tão bom. O Skin Finish Natural da MAC, que é um pó de finalização finíssimo, maravilhoso. Minha cor light, pra variar, né? Todas as opções de cores que todas as marcas têm, a minha sempre é mais clara. O chocolatinho da Bourjois, é um bronzer muito lindo. Esse aqui é o iluminador Orgasmo, esse aqui é pra misturar na base. Dá um efeito muito legal. E esse aqui é lindo, já mostrei no blog também, é do Boticário. Eu gosto muito de usar no colo, ele é um iluminador também, em pó, muito lindo. Já mostrei no blog. Esse é um blush da Fenza, gente, olha só que interessante. O blush é lindo, e ele é extremamente macio, esfarela muito. Mas olha só, ele é um blush mesmo, tá escrito na embalagem, mas olha o aplicador. Olha o tamaninho, de sombra, não deu pra entender isso. Mas ele é muito lindo, viu? Ainda não mostrei no blog não, mas depois eu vou mostrar. Blush, Yves Saint Laurent, aquele que tem esponjinha pra aplicar, muito legal. Esse é o Erase Paste da Benefit, muito bom, é corretivo também, mas não cabe no lugar dos corretivos, ele fica aqui. O meu iluminador, já mostrei o Meteorites, já mostrei. Ah, esse aqui é o Boing, não sei como é que fala, da Benefit. Ele é muito parecido, quando você olha à primeira vista, muito parecido com o Studio Finish da MAC. Porém, a textura dele é mais macia, ele é mais leve de passar. E eu tô gostando demais dele, tô preferindo usar ele ultimamente. Aliás, não vi meu Studio Finish. Ah, Studio Finish tá aqui, ó. Tá aqui também. Aqui é um blush em bastão da Make B. Olha, usei demais, viu? Já tá, vou mostrar depois, quando eu fizer um post sobre ele, como que ele tá usadíssimo. Aqui são os meus blushes da NARS. Eu acho até que eu já mostrei todas essas cores. O único que eu não mostrei ainda foi o Super Orgasmo. Esse aqui, que é muito brilhante. É o único que tá na caixinha. Eu tenho mania, viu, gente, de caixinha. Eu tenho dó de jogar fora. O Oasis, o Orgasme, o Deep Throat e o Angélica. Já mostrei, acho que todos no blog, estão lá. Um blush baked do Boticário, que eu achei muito lindo. É um pó da Physicians Formula, lindo também. Muito levinho, leve, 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 mas é muito bom. O primer da L'Oréal. Esse iluminador Copacabana, esse é aquele múltiplo em bastão, muito legal, um efeito lindo. Tá vendo? Muita coisa pra mostrar no blog ainda, né, gente? Um blush da Yes. Aqui fica mais blush, pó, iluminador. O Bella Bamba, que eu já mostrei também. Aqui fica a ala dos iluminadores. O High Beam. Um blush da L'Oréal, que eu também já mostrei no blog. Esse aqui foram os que eu ganhei da Gilizarda do Vai Garota no sorteio. Que são os iluminadores da Yes Cosmetics. Que são parecidos com os da Benefit. Esse é um primer da Chanel.
um primer iluminador. Eu usei muito, tem muito tempo que eu não uso. Esse é um blush da Avon que eu mostrei no blog, Tangerine, que é o meu preferido. Achei maravilhoso, tá aqui. Fica nos mais usados também. O Soft and Gentle da MAC. Esse é a miniatura do La Base, aquele primer da Lancôme que eu falei que não achei que serviu pra muita coisa. É, e aqui uns blushes. Esse é o blush creme. Blush creme, eu já mencionei ele uma vez no blog também, quando eu saio com pressa, por cima do BB Cream, é um dos que eu mais gosto de usar. É, Peaches, da MAC, é conhecido já. E esse é o Mocha. Foi meu primeiro blush da MAC, antiguinho, mas muito bom. Não paro de usar, não. Não sou muito fã de blush da MAC, não, mas... Os que eu gosto mesmo. E o Coralista, da Benefit. Olha, fiz uma bagunça boa aqui, mas acho que deu pra dar uma pincelada em tudo. É, já falei, muita coisa já tem no blog, mas o que eu estiver devendo, pode saber, meninas. É que é muito assunto, tem muita coisa pra mostrar, mas eu vou, aos poucos, fazer resenha de tudo, tá? Beijo.